Bem, a decisão de hoje do CONSUP foi bastante importante para o UFRJ, porque foi a primeira pós em letras a ser aprovada no Instituto. Nós nunca tínhamos tido nenhuma pós nessa área no Instituto Federal do Rio de Janeiro. Além disso, para a própria região do entorno também foi uma decisão impactante, porque há poucos cursos de especialização em letras, né, mesmo instituições privadas na região do entorno. Em termos de instituição pública, só a rural. Então, em Nilópolis realmente vai ser o primeiro curso também de especialização na área de letras. Então, hoje foi aprovado pelo CONSUP o curso de pós-graduação em práticas de letramentos do campus São João de Meriti, o que é muito importante para o campus, que é um campus recente, tem 2 anos de funcionamento, e é muito importante para a cidade, já que é um curso para professores da educação básica. E além de ser o primeiro curso de especialização público da cidade de São João de Meriti em toda a sua história. Então, a gente está muito feliz, né, todo mundo do campus São João de Meriti, por essa aprovação hoje no CONSUP. Hoje foi aprovado no Conselho Superior as diretrizes para carga horária à distância em cursos presenciais do IFRJ, tanto para cursos técnicos quanto para cursos de graduação presenciais. Isso significa um ganho para a comunidade acadêmica, no sentido de que já existe essa possibilidade para graduação desde 2004, para o técnico desde 2012. Alguns professores praticam a metodologia de ensino híbrido em suas aulas. Alguns professores utilizam o ambiente virtual institucional como apoio ao presencial e até mesmo redes sociais e outras alternativas. Com a aprovação dessas diretrizes, nós possibilitamos que essas práticas sejam oficializadas e que a própria carga horária utilizada não precise ser uma carga horária extra, ou seja, com a reformulação dos planos de cursos, os professores que desejarem utilizar a carga horária à distância em cursos presenciais terão agora uma base legal para poder conduzir seus trabalhos, optando sempre pela qualidade, pela preocupação com a institucionalização de forma a garantir a qualidade do ensino nessas práticas. É importante ressaltar que a aprovação das diretrizes abre essa possibilidade, institucionaliza e garante a qualidade. Mas a proposição, e a intenção de utilização ou não cabe aos colegiados de curso e passa nas instâncias competentes. A gente tem uma pauta que ela está muito extensa, uma pauta que vem sendo, que ela está represada durante muito tempo, porque, enfim, as discussões elas são sempre muito intensas, então muitas das vezes a gente acha que a gente consegue dar conta de todos aqueles assuntos, a gente não consegue dar conta. E uma das questões importantes hoje foi justamente a organização dessa pauta extensa, um cronograma de reuniões, né? A gente tem uma questão capital hoje no Instituto, que é a carga horária docente. A gente espera, inclusive, terminar esse assunto numa próxima reunião. É uma das questões prioritárias, né, que a gente achou prioritária, é a reestruturação do Instituto, e a gente precisava do posicionamento do reitor em relação a esse novo organograma, essa nova organização do Instituto. É muito louvável, por um lado, se mexer justamente nessa organização, que ela ficou muito tempo também, né, se acumulando de uma forma um pouco irrefletida, e assim, houve uma coragem de mexer nisso. Mas, ao mesmo tempo, a gente também, né, precisa respeitar justamente esses espaços, que são espaços de deliberação, e a gente consiga também, né, ao cabo aí desse ano, tentar de uma forma célere, mas sem perder a qualidade no debate, de conseguir, né, terminar finalmente essa pauta que está represada. Servidores e estudantes, hoje a gente teve mais uma reunião do Conselho Superior, onde a gente a cada dia avança em novas pautas que a gente aprova de forma a atender a demanda da comunidade acadêmica do UFRJ.
A gente aprovou pautas extremamente importantes, além de esclarecer dúvidas que os próprios conselheiros, né, em diálogo com a comunidade, trouxe para a nossa reunião do Conselho Superior. Então, a gente teve esclarecimento sobre a questão do controle de frequência, a gente teve esclarecimento quanto ao curso de licenciatura que a gente vai ofertar a partir de 2009 para os professores não licenciados, né, uma demanda grande de toda a comunidade. A gente esclareceu as questões sobre o plano de reestruturação, que a gente iniciou essa discussão no Colégio Dirigente e tem feito hoje, né, uma discussão com todos os campos do melhor modelo para a gente reestruturar os campos do UFRJ. A gente apresentou pautas importantes relacionadas principalmente à educação à distância, né? A gente caminhou uma organização das reuniões do Conselho Superior, então a gente estabeleceu um calendário de reuniões respeitando no regimento as reuniões ordinárias e as reuniões extraordinárias. Elencamos alguns pontos de prioridade na pauta que a gente deve superar, isso através de um planejamento claro e estratégico para o Conselho Superior avançar cada dia mais na pauta. Discutimos também a questão de dois cursos novos de pós-graduação no campus Nilópolis e no campus São João de Meriti, um avanço para a gente na área da pós-graduação aqui do UFRJ. Outro ponto importante de pauta que a gente avançou foi a prorrogação da comissão de flexibilização das 30 horas dos técnicos administrativos. Eu acho que a gente tem um problema aí da comissão, que tem um prazo, a gente aprovou há um ano esse regulamento e a gente ainda não tem a efetividade desse regulamento sendo implementado no UFRJ. E a gente cobrou dos conselheiros um compromisso e um papel de fortalecer junto à comunidade a importância de participação nessa comissão para a gente definitivamente implementar as 30 horas para os técnicos administrativos. Bom, isso tudo mostra que o Conselho Superior tem avançado nas pautas. É só a gente ter uma boa condução que respeita a diversidade, que respeita as divergências de opiniões, para a gente construir as melhores pautas para o UFRJ. Então você não deixe de procurar o seu conselheiro, não deixe de encaminhar para o Conselho Superior suas demandas de pauta, e a gente já tem hoje na Secretaria feito um modelo de disseminar cada vez mais as pautas do Conselho Superior e as atas de reuniões do Conselho Superior. Então assim a gente constrói esse diálogo com a comunidade. Então não deixe de participar, não deixe de cobrar do seu representante a atuação e a participação nas reuniões do Conselho Superior.